aí, pessoal, beleza? Agora tem buzina. Agora com a buzina decente, coloquei uma... Isso, certinho. Depois que entra dá seta, né? Véia do caralho. Agora tem uma buzina decente. Quero ver quem não vai me escutar agora. Tá gravando. Transamérica. Ai, ai. Pois é, agradecer os inscritos novamente. Ai, esses moleques são besta pra caramba. Todo mundo zoando o Alan. Alan. Não botei buzina. Agora é uma buzina. Ai, ai. Eu esqueci que eu ia por dentro pra passar na loja de um amigo meu ali. Caramba, viu? Os brother lá do barzinho. É nóis. Vamos por aqui. E a diferença de preço é interessante. A buzina da minha moto original, R$150. Oi. A da Twister, numa loja qualquer, paguei, pra arredondar, vai R$20. E aí, tem muita diferença? Nunca fica atrás de um carro assim numa ladeira de moto, porque tem sempre aqueles motoristas bração que pra deixar o carro, pra fazer o carro sair, faz ele voltar 3 metros pra trás. Aí já, ó, outro, ó. É uma carreta, pra entrar tem que abrir assim. Aí tem motorista que deixa o carro voltar muito, aí se o cara tiver encostado atrás de moto, quem se ferra é o cara da moto, né? Tanto isso de moto quanto pra carro. Se você ficar muito encostado, você se ferra. Eu fui pra Kawasaki com a câmera desligada. Che, todo mundo armado. O povo tá doido. Segundinha, segundinha. Ai, caramba, isso é buzina. É.
fica andando e olhando pro celular, né? Tá certíssima você. Bora logo pra sua faixa, tiozinho. Ai, ai, a fome tá atacando. Sem botar o pé no chão, ó. Isso sim é buzina de verdade. Chegar em casa, vamos trabalhar, né? Senão não vai. Bom, pessoal, vou desligar por aqui. Abraço e valeu por acompanhar o vídeo. Se inscreve lá no canal, se inscreve aí no canal. Ou curte lá a página no Face. É nóis, abraço e até o próximo vídeo.